Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar teu nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar teu nosso amor. Irmãos e irmãs, estamos aqui junto da Mãe, neste mês especial de maio, para fazer a oração reparadora. Sede bem-vindos. Damos graças a Deus, como fazem tantos peregrinos neste santuário, e unimo-nos aos que vêm a pé, testemunhando a fé e oferecendo os seus sacrifícios. Agradecemos a mensagem do céu, deixada aqui, neste lugar, e transmitida a todos os corações que se abrem, e oferecemo-nos em ato de reparação pela nossa própria conversão e pela conversão de todas as formas de ofensas a Deus e ao irmão. Temos presente o nosso mundo nesta hora de dor provocada pelas guerras, pela perseguição religiosa, nomeadamente em Cabo Delgado, Moçambique, e pelo arrefecimento da fé, da esperança e da caridade em algumas zonas do mundo. Rezamos pelo Santo Padre, pela próxima Jornada Mundial das Crianças, que se realiza no último fim de semana deste mês em Roma. Rezamos pelas intenções deste santuário e pelas intenções de cada um de vós. Tudo em ato de amor e de reparação aos corações de Jesus e de Maria. E hoje, quinta-feira, rezamos os mistérios luminosos instituídos por São João Paulo II em 2002. Primeiro mistério, o batismo de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Todo o povo tinha sido batizado. Tendo Jesus sido batizado também, e estando em oração, o céu rasgou-se e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea como uma pomba. E do céu veio uma voz: Tu és o meu Filho muito amado, em ti pus todo o meu agrado. Quanto a Lúcia na primeira aparição de Nossa Senhora, 13 de maio. Ao chegar quase junto da Azinheira Grande, vimos outro relâmpago e sobre uma carrasqueira uma senhora vestida toda de branco, mais brilhante que o sol. Parámos surpreendidos pela aparição. Então Nossa Senhora disse-nos: Não tenhais medo. Eu não vos faço mal. De onde é vosso messê? Sou do céu. É verdade que o céu comunica conosco. Foi assim no batismo de Jesus. Foi assim na vida dos pastorinhos. E é o que afirmamos no credo quando rezamos: Creio na comunhão dos santos. Ofereçamos esta dezena em ato de amor reparador por todos os batizados, pelos que se preparam para o batismo e por aqueles que ainda não despertaram para este sacramento.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a manifestação de Jesus nas bodas de Caná e a intercessão de Nossa Senhora. Do Evangelho de São João. No decorrer da boda, o vinho faltou e a mãe de Jesus disse-lhe: não têm vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, que tem isso a ver contigo e comigo? Ainda não chegou a minha hora. Disse a mãe aos serventes:
Fazei tudo o que ele vos disser. Quanto à Lúcia na primeira aparição de Nossa Senhora 13 de Maio, que é que vem ficar a fazer vosso mercê ao mundo? Venho pedir-vos que venhais aqui 6 meses seguidos, no dia 13, a esta hora. Depois direi quem sou e o que quero. Vosso mercê sabe dizer-me se a guerra ainda dura muito ou se acaba breve? Não te posso dizer, sem primeiro dizer o que quero. Sabe dizer-me se vou para o céu? Sim, vais. E a minha prima? Também. E o meu primo? Também. Mas terá que te rezar as contas muitas vezes. Tanto nas bodas de Caná como em Fátima, Nossa Senhora é mãe e intercessora. Continua a dizer: fazei tudo o que ele vos disser. Ofereçamos esta dezena em ato de amor reparador por todos os casais, os que se preparam para o casamento e por aqueles que ainda não despertaram para o sacramento do matrimónio. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Virgem Maria, cercada de luz, Nossa Mãe bendita e Mãe de Jesus, Ave, Ave, Ave. Terceiro mistério, o anúncio do reino e o convite à conversão. Do Evangelho de São Marcos. Depois de João ter sido preso, Jesus foi para a Galileia e proclamava o Evangelho de Deus, dizendo: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Quanto a Lúcia na primeira aparição de Nossa Senhora a 13 de maio. Depois de uns momentos de silêncio, Nossa Senhora disse: quereis oferecer-vos a Deus para suportar os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos, em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Sim, queremos. E depois ter muito que sofrer, mas a graça de Deus será o vosso conforto. A Igreja vive para evangelizar, e a reparação é uma missão muito urgente e atual no mundo de hoje. Logo na primeira aparição, aqui neste lugar sagrado, Nossa Senhora lança este desafio: quereis oferecer-vos a Deus em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? Ofereçamos esta dezena em ato de amor reparador pela conversão dos corações, pelos cristãos que se confessam e por aqueles que ainda não despertaram para o sacramento da reconciliação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Foi aos pastorinhos que a Virgem falou. Desde então nas almas nova luz brilhou. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Quarto mistério: a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Do Evangelho de São Mateus. 6 dias depois, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e seu irmão João e levou-os só a eles a um alto monte. Transfigurou-se diante deles. O seu rosto resplandeceu como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Quanto à Lúcia na primeira aparição de Nossa Senhora, a 13 de maio. Foi ao pronunciar estas últimas palavras que abriu-se pela primeira vez as mãos, comunicando-nos uma luz tão intensa que, penetrando-nos no peito e no mais íntimo da alma, nos fazia ver a nós mesmos em Deus, que era essa luz. Então, por um impulso íntimo, também comunicado, caímos de joelhos e repetimos intimamente: Santíssima Trindade, eu vos adoro. Meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento. A transfiguração de Jesus no Monte Tabor foi uma experiência de fé e os pastorinhos, nesta Serra de Aire, tiveram também várias experiências de fé com o anjo, com Nossa Senhora e com a Santíssima Trindade. Por isso dizemos que a mensagem de Fátima é profundamente eucarística e trinitária. Ofereçamos esta dezena em ato de amor reparador,
por todos os adoradores e por aqueles que ainda não despertaram para esta forma de oração tão íntima e tão profunda. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, vossa vida sempre caro. Rogai por nós que recorremos a vós. Ó Deus Jesus, perdoai-nos. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Com doces palavras, Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Com efeito, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti.
O Senhor Jesus, na noite em que era entregue, tomou o pão e, tendo dado graças, partiu-o e disse: Isto é o meu corpo, que é para vós. Fazei isto em memória de mim. Quanto à Lúcia, na primeira aparição de Nossa Senhora a 13 de maio. Passados os primeiros momentos, Nossa Senhora acrescentou: Rezem o terço todos os dias para alcançar a paz para o mundo e o fim da guerra. Em seguida, começou a elevar-se serenamente. Em cada Eucaristia que celebramos, encontramos sempre um envio, uma missão. Nesta primeira aparição de maio, Nossa Senhora deixou bem claro que entregava às três crianças a missão de rezarem o terço pela paz. Ofereçamos esta dezena em ato de amor reparador pelos que frequentam o sacramento da Eucaristia, principalmente ao domingo, pelos que ainda não despertaram para este sacramento, pelos que se esforçam pela construção da paz e levam pão, agasalho e conforto às vítimas das guerras. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A pátria que é vossa, Senhora dos céus, dai honra, alegria e a graça de Deus. Rezamos as três Ave-Marias em honra da pureza de Nossa Senhora, pelas vocações sacerdotais, religiosas e missionárias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida do Sur, Esperança Nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Consagremo-nos à proteção de Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco. Vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, e porque eu assim sou vossa incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como a coisa propriedade vossa. Lembrai que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa. Neste dia eucarístico, acabamos de meditar os mistérios luminosos e a primeira aparição de Nossa Senhora a 13 de maio aqui neste lugar. Ofereçamo-nos em ato de reparação como fizeram os pastorinhos, dizendo muitas vezes a oração que Nossa Senhora ensinou no mês de julho. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. É com esta oração que terminamos cantando. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação dos pecados contra o Imaculado Coração.
os pecadores e em reparação dos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, bendigamos ao Senhor. Amém.